para que serve a fumária. A fumária é uma planta medicinal que cresce em pequenos arbustos e que possui folhas verde acinzentada e flores brancas ou rosadas com pontas vermelhas. A fumária também é conhecida como erva moleirinha, erva pombinha e fumo da terra. Devido às suas propriedades, essa planta tem inúmeros benefícios para a saúde, como a alívio das cólicas intestinais, da prisão de ventre e o tratamento da urticária, sarna e psoríase. Ela pode ser comprada em lojas de produtos naturais e em algumas farmácias de manipulação. A fumária possui propriedades depurativas, diuréticas, laxante, anti-inflamatória e pode também ser usada como reguladora de secreção biliar e regeneradora da pele. As partes geralmente usadas da fumária são o caule, as folhas e flores, que podem ser utilizadas para preparar o chá. Para isso, basta juntar uma colher de chá de fumária seca e picada, uma xícara de água fervendo, deixar repousar durante 10 minutos e em seguida coar, adoçar com mel e tomar de 1 a 3 xícaras por dia. Devido ao seu sabor amargo, o chá de fumária a mistura com o suco de fruta pode ser uma alternativa. Misturando uma xícara de chá frio de fumária ao suco de maçã, por exemplo. Propriedades e indicações: A fumária é rica em propriedades diuréticas e depurativas. É um ótimo laxante natural para quem possui problemas de prisão de ventre. O ácido que faz parte da sua composição. É um regulador da secreção biliar e do metabolismo da pele. Desta forma, é muito recomendado no tratamento da psoríase. Doença no fígado e da pele pode ser tratada com essa planta. É cardiotônica e escrofulante. É anti-inflamatória e ajuda a expulsar do corpo as pequenas pedras da vesícula. A artéria esclerose, urticária, sarna e a cólica intestinais também pode ser tratada com a fumária. As partes utilizadas dessa planta são o caule, as folhas e as flores. Uso externo, você deve colocar três colheres de sopa de folha de fumária, pode ser a planta fresca ou seca. Para cada litro de água, leve ao fogo por aproximadamente 10 minutos e em seguida faça compressa em todas as afecções da pele. Essa compressa deve ser feita de duas a três vezes por dia. No interno, coloque uma colher de chá de fumária seca e picada em uma xícara de água fervendo. Após isso, tampa a xícara por aproximadamente 10 minutos. Em seguida, coe e adoce com mel. Você deve tomar de 1 xícara a 3 xícaras de chá por dia. Contraindicações e efeitos colaterais. O consumo da fumara deve ser evitado por mulheres grávidas ou lactantes. Pessoas que possuem sensibilidade ou problema de estômago também devem evitar o seu uso. É importante lembrar que o consumo máximo diário de fumária deve ser de 3 xícaras de chá, pois o uso em excesso pode causar vômito, diarreia e dores no estômago. Obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o joinha e tchau e até o próximo!